happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Yeah. When Jesus was. When my Jesus was. When my Jesus was. When my Jesus was. When my Jesus was. Washed my sins away. Oh, happy day. Oh, happy day. Happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Jesus was. When Jesus was. When my Jesus was. When Jesus was. When my Jesus was. When Jesus was. Washed my sins away. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, e o agudo lá no... Esse agudo é fama, bicho. Tem meus músicos ali, eu pego meu guitarrista, coitado, vamos fazer racha, quem faz mais agudo? Aí o cara vai lá, aí já arrebentei mizinha do guitarrista, chegou o meu brother que toca violino, vai a tua última nota aí, brother. Eu falei, não, isso tá grave pra mim, bicho. Vai, tem mais não? Não, George, não tem. Vai, Zé. Não vai. Pô, George, sacanagem, meu. Corda de violino é caro, pô. Gente, como é que é, Osmar? Vem lá, qual é? Dó sustenido aqui, ó. O último lá. Bicho, tá querendo tirar racha. Nossa. Aqui é fácil. O que tem de bicha morrendo de inveja em casa agora? Aí, mano, é o seguinte. Isso aqui, ó. Isso aqui não é Pro Tools, não, viu? É que tem gente, muita gente que faz lá estúdio na hora de gravar, tudo é bonitinho. Tem o Pro Tools, vai lá, conserta todo mundo, né? Eu só falo porque eu sou técnico e sei como é que é. Já consertei mais de muita gente no estúdio, né? Mas aqui não, meu filho, aqui...